Olá, pessoal, tudo bom? Vamos falar agora das medidas de forma? Bom, até o momento vimos um pouco sobre medidas de posição, medidas de dispersão e agora falaremos das medidas de forma que podem ser divididas em dois tipos: a assimetria e curtose. Para começar, vamos falar da assimetria. A assimetria, ela se refere à forma da curva de uma distribuição de frequências. A gente vai ver que existem três tipos de simetria, vamos dizer assim. A curva ela pode ser simétrica ou ela pode ser assimétrica, positiva ou negativa. Uma curva simétrica é aquela que apresenta valores de média, moda e mediana iguais. Observem a figura central aqui da nossa imagem. Nós temos então uma distribuição simétrica. Ela tem esse aspecto em formato de sino. E isso é uma característica de uma distribuição conhecida como distribuição normal. Vocês vão ver que essa distribuição normal ela vai ser muito importante para o nosso curso, porque ela vai entrar, né, em várias etapas da nossa estatística, como por exemplo na tomada de decisão em relação ao teste estatístico. Mas basicamente a gente pode definir aqui como uma distribuição simétrica aquela que apresenta essas três medidas, resumo, média, mediana e moda, iguais. E se vocês perceberem, né, eu tenho uma simetria. É como se esse eixo aqui, formado pelos valores de média, mediana e moda, fosse um espelho. E o que eu tenho deste lado, eu também observo deste lado em relação à minha distribuição de frequências, ok? Bom, eu posso ter também a assimetria do tipo positiva, também chamada de à direita, ou a assimetria negativa, também chamada de assimetria à esquerda. Vamos começar com a curva assimétrica positiva. Se vocês perceberem, a palavra positiva ou à direita está se referindo à cauda. Então, na assimetria positiva ou à direita, a gente tem uma cauda à direita, certo? Mais prolongada. Então, vocês conseguem observar que aqui a gente tem uma cauda mais prolongada comparada ao lado esquerdo? Então, a assimetria positiva refere-se ao comportamento da cauda. Por que que eu falo isso? Porque muitos alunos acabam confundindo, eles imaginam que eles avaliam, né, um deslocamento, vamos dizer assim, do nosso morrinho, tá? Aqui bem entre aspas, só para vocês entenderem o conceito. É como se estivesse deslocado para a esquerda. Então, acabam classificando como assimetria à esquerda. E cuidado, vocês não vão olhar este morrinho, vocês vão olhar a cauda, ok? E aí, por que que a gente tem essa assimetria positiva, né? O que que aconteceu com essas nossas medidas resumo? Neste caso, agora, a gente vê que, pelo fato de eu ter valores aqui discrepantes à direita, ou seja, são valores que em magnitude, né, eles apresentam uma maior magnitude, vamos dizer assim, isso acaba deslocando a média, certo? Então a média ela passa a ser maior que a mediana. Então na assimetria positiva à direita a gente tem este formato: moda, mediana e média. Então, a gente tem a mediana entre moda e média, e a média sendo maior que a mediana. Já na assimetria negativa, ou também chamada de à esquerda, a gente vê o contrário. Neste caso, então, a nossa curva ela é prolongada para o lado esquerdo, então, por isso, a assimetria à esquerda. E agora eu tenho valores discrepantes, vamos dizer assim, de ma menor magnitude, certo? São valores menores. Então, quando eu calculo a minha média, ela é deslocada para o lado esquerdo. Então, eu passo a ter uma média menor que a mediana. Então, agora, né, a gente continua tendo esse formato, mediana entre média e moda, mas a média é menor que a mediana. Conseguiram entender? Então, a gente tem algumas medidas, né? A gente tem como calcular de forma a partir desse valor numérico, fazer a nossa interpretação de assimetria. Então, existe o primeiro coeficiente de assimetria de Pearson, que ele é dado pela seguinte fórmula, ok? Então, esse coeficiente de assimetria, que recebe o nome de B1, é dado pelo somatório
Ok, então a gente tem aqui, né, no nosso numerador, a diferença de cada observação em relação à média amostral, dividido pelo desvio padrão amostral, tudo isso elevado ao cubo. Então, eu somo todas essas parcelas elevadas ao cubo e, após somar, eu divido pelo número de observações. E aí, se esse nosso coeficiente ele for igual a zero, a gente diz que a nossa distribuição ela é simétrica. Se esse valor for maior que 1, a nossa distribuição ela é assimétrica positiva ou à direita. Então é bem fácil, né? Se o B1 for maior que 0, ou seja, um valor positivo, a assimetria é positiva. Se o valor B1 for menor que 0, eu passo a ter uma assimetria negativa ou à esquerda, ok? Bom, agora que a gente já entende um pouquinho de assimetria, vamos falar da curtose? A curtose, ela se refere ao achatamento da nossa curva. Lembra da nossa curva que eu falei, né, chamada de distribuição normal? Então, a distribuição normal, que tem aquele formato de sino, né, uma distribuição simétrica, que tem média, mediana e moda iguais, ela é a nossa referência, vamos dizer assim. E a curtose, então, ela vai falar o quanto a minha curva ela está achatada em relação a essa nossa referência. Então, a curtose é o grau de achatamento de uma distribuição de frequências, ou seja, a altura do pico da curva, certo? Em relação a uma distribuição teórica que geralmente corresponde à distribuição normal. Ok? Então, vejam, por exemplo, aqui bem maior, essas três distribuições. A distribuição central em azul é chamada de mesocúrtica, que seria então a nossa distribuição de referência, a nossa distribuição normal. Se eu tenho uma curva mais achatada que a nossa referência, eu classifico ela como platicúrtica. Se eu tenho uma curva que ela é mais estreita, vamos dizer assim, o nosso pico é maior, a nossa altura aqui do pico é maior, a gente tem uma curva classificada como leptocúrtica, ok? Eu sei que são nomezinhos bem feios, mas não precisa se preocupar, tá? Porque a gente também tem uma forma de calcular isso numericamente, e a gente pode falar se aquele valor, né, ele dá a entender que a nossa curva ela é mais achatada ou mais estreita que a distribuição normal, tá bom? Então, se vocês perceberem, o coeficiente de curtose ele lembra muito o coeficiente de assimetria, certo? Eu tenho um somatório, eu também tenho uma fração dada pela diferença da observação em relação à média amostral dividido pelo desvio padrão, mas agora eu tenho o quê? Eu não tenho esse valor elevado ao cubo, mas eu tenho elevada à quarta potência. E ao final eu tenho uma diminuição de 3 unidades. Ok? Então, eu tenho o somatório dessa fração elevada à quarta potência dividido por n menos 3. Se esse coeficiente de curtose que a gente está chamando aqui de B2 for igual a zero, a nossa distribuição é a mesocúrtica, que seria a nossa distribuição normal, né? A nossa distribuição de referência. Se esse valor for maior que 2, a nossa distribuição é leptocúrtica, ou seja, é aquela mais estreita com maior pico, né? A altura do pico maior. Se esse valor for menor que 0, a nossa distribuição é platicúrtica, que é aquela mais achatadinha. Uma forma de vocês talvez decorarem esse nome é que plate, né, lembra o quê? Platô, uma coisa, né, achatada. Então, talvez seja uma forma de vocês lembrarem desses nomes em qualquer situação. Tá bom, pessoal? Então a gente termina a nossa aulinha de medidas de forma e até o próximo vídeo. Tchau!